pra ser campeão. Você quer pra ser campeão? Você quer uma família. Você quer uma família. Se eu não estiver aqui no domingo, parece que o meu domingo não está completo. Eu tenho que estar aqui com essa galera, com esse pessoal, meus amigos que vêm aqui. Nosso time é um time de guerreiro também. É, não tem patrocínios fortes, mas a gente busca fazer rifa, essas coisas para ajudar o time. É time de vila, sabe? Time de vila. É isso aí. Eu agradeço aos jogadores, à comissão técnica, aos colaboradores, diretores, todo mundo que colaborou desde o início até o fim. Então a gente conseguiu chegar ao nosso objetivo, que era ser campeão do João Paulo. A gente sempre chegando e batendo na trave, né? E graças a Deus hoje minha equipe foi guerreira e conseguimos levantar o caneco. Você vê a alegria, você olhar no rosto aí da minha torcida e ver que está todo mundo feliz, que todo mundo se empenhou, né? Acordou cedo, então é uma alegria. Significa que você vê a felicidade das pessoas aí do bairro. É muito legal que o destaque que a gente tem aqui dentro, a consideração que o pessoal tem com a gente. Pode ver que aqui é uma família mesmo, todo mundo trata a gente como se fosse filho. Eu não quero sair daqui só se eles não quiserem que eu jogo, mas quero ficar aqui pelo resto da minha vida. Se puder jogar bola, eu jogo pelo resto da minha vida pelo JP. Dou minha vida pelo JP.